Devagar, amor. Vamos. Senão tu sai tremida. Vamos devagar. É assim, ó. Tenta parar. Tenta parar de respirar. É que tu treme, meu. Eles estão em movimento. Ele olha, não consegue lutar. É? Tipo, o nome dele já não consegue lutar. Bom, Davi, tá com medo, campeão, Davi? Pensasse que era boinha pra ti, Davi? Ó, esse teu peso, ele vai ter uma dificuldade de ter manusear. Vamos bater uma foto aqui agora. Dois, bate foto com a nota dele.